Estamos de volta com o Tribuna da Massa, agora 1h29. Um dos faróis do saber mais conhecidos da capital sofre com vandalismo. O local, que é conhecido também como Memorial Árabe, está sem energia elétrica porque os cabos foram roubados. O aviso na entrada do Farol do Saber, Gibran Khalil Gibran, é um balde de água fria em quem frequenta o lugar. O espaço, mais conhecido como Memorial Árabe, está sem energia elétrica desde o dia 2 de janeiro. Alciclei, que utiliza o farol há 2 anos, acredita que os cabos de energia foram furtados entre o Natal e o Ano Novo. O furto dos cabos foi durante o recesso, do dia 20 ao dia 2. Que no dia 2, às 8 horas da manhã, chegamos aqui, o cadeado havia sido trocado e ninguém sabia por quem. A prefeitura paga uma equipe de segurança privada para cuidar do lugar. Alciclei responsabiliza também a guarda municipal, que tem a sede a poucos metros dali. A gerente ligou para diversos órgãos até saber que é a empresa de monitoramento de segurança que trocou o cadeado, sem comunicar a prefeitura, porque a gerência não estava sabendo. Boa parte dos frequentadores do Farol do Saber Gibran Khalil Gibran é formada por pessoas em situação de rua. Aqui dentro, elas têm acesso à internet, podem se comunicar com o mundo. Sem energia elétrica, o espaço presta um desserviço à população. Qual que é a importância desse espaço para o seu dia a dia? São pesquisas na internet e contato com familiares e amigos distantes, né? Além de divulgar o meu trabalho. Eu sou artista de rua. Em nota, a prefeitura informa que o farol Gibran Khalil Gibran deve voltar a funcionar nos próximos dias. A Secretaria Municipal de Educação, responsável pelo local, já providenciou a compra de novo material e a instalação deve ser feita até o início da semana que vem.